Oi, galera! Então vamos começar com a próxima aula. Ponto de dois em dois. Aí junta os dois, as duas pontas. Para formar o laço embaixo. Aí, faço o primeiro nó de baixo para cima. Corte a sobra. Pegue dois vidrilhos. Dois vidrilhos até o fundo. Cima para cima de novo. Ah, ele vai ficar assim. Novamente pega os dois vidrilhos até o fim. Cima para cima, sempre fazendo assim, sempre continuando a mesma sequência. Assim. E vai continuando. Bom, gente, chegamos no finalzinho, ó, já fiz aqui pra vocês. Vamos pegar mais dois vidrilhos até o fim. E agora vocês voltam lá no fundo e não volta pra dar o pontinho. Dá um pontinho aqui. Faz o laço. Quiser afirmar, faz mais um pontinho aqui e faz o laço. Pronto, ficou firme. Vamos ver como ficou. Ficou assim, ó, gente. Esse é o ponto de dois em dois. Muito obrigada, gente. Valeu.